Não aguento mais ficar aqui, máquina. Isso não são pernas, mas isolamento. Ué? O que é aquilo? Olha! Voltei! Olha que roupa mais escandalosa! Escolheu bem, hein, máquina? Tá com uma saudade de ti. Ai, minha máquina. Minha poltrona, poltrona do papai. Máquina. Tô escutando teu coração. É isso. Vai bater forte. Tá vendo? Olha lá. Vai bater muito forte nessa temporada. Entrevistados surpreendentes. Pontos de vista inesperados. Fim dos preconceitos. Aqui. Lá. Bem-vindo à máquina! Olha, eu não estou na Tropicália, eu não estou em nenhum movimento hippie. Finalmente, um homem pode usar uma calça que parece a estampa de um vestido. Isso não é um alívio? É bonito. Olha. Máquina. Olha que coisa bonita. Tu não confia num homem assim? Não sabe nada de confiança? E eu vou te ensinar a confiança hoje. Espera um convidado que traga credibilidade a um programa muito perto da decadência. Máquina, por favor, nos salve dessa. Jean Willis. Fabrício? Oh, tu veio da onde? Onde eu vim parar, em primeiro lugar? Essa aqui é a máquina. Esse é um programa que eu estou preso, sou prisioneiro, sou refém dessa geringonça. E vocês me tiraram de onde eu tava pra essa geringonça. Mas tu tava em alguma máquina também? Não, eu tava trabalhando, cara. Uma máquina de moer? Máquina de moer gente. Congresso! Congresso Nacional. Jean Willis, deputado federal, vencedor do Big Brother Brasil 2005, escritor, jornalista, colunista da Carta Capital. Ele está seguindo o um mandato pelo PSOL, né? É, Que é isso uma mesmo. maravilha, pelo Rio de Janeiro. Ele é envolvido em trabalhos em favor da justiça, contra a homofobia, pela liberdade civil, pela liberdade lírica. Participa de ações que combatem a intolerância, o fundamentalismo, o machismo gaúcho, o trabalho escravo, a exploração. Tu tem que mexer as mãos, senão é que. Não sei, o deputado gosta de mexer a mão também, né? Eu até que mexo muito. Mas quem mexe muito a mão costuma não ser marionete. Não, exatamente. A gente não se deixa, né? Não deixa virar títere, não deixa que as linhas invisíveis ou não comandem a gente. Eu mexo mão porque eu sou muito. Eu sou baiano, né? Nascimento. Então, baiano é Alagoinhas. prolixo, sou de Alagoinhas. Oh, que Alagoinhas. cidade. Chega a Nossa, uma arrepiar. graça de É uma cidade. graça. Uma graça. Eu Parece um sinto. presépio, não é uma cidade. É. Mas eu queria lembrar uma coisa, assim, uma vez perguntaram a Drummond por que que ele não voltava a Itabira, né? E ele disse que não precisava voltar porque a Itabira estava dentro dele, ele carregava Itabira consigo. O mesmo eu tenho com Alagoinhas, assim, eu carrego Alagoinhas dentro de mim. Embora eu vá lá visitar minha mãe, que mora lá, pelo menos 3 vezes no ano eu vou lá na cidade visitar minha mãe, meus irmãos, meus parentes, eu carrego a cidade comigo, porque a cidade que está comigo é só está comigo. Ela não existe mais lá, né? Porque é a cidade da minha infância, a cidade que eu vivi as minhas É, lembranças. tem algo que eu gosto muito de ti, e eu sou muito fã da tua conduta, que Obrigado. é a cordialidade contundente.
Obrigado, eu gostei disso. É que então, ao mesmo tempo que tu é educado, gentil, delicado, mas assim, ó. Afirmativo. Afirmativo, sabe? Ofensivo. Sim. Disposto a comprar briga. Porque a vida me conduziu dessa maneira, sabe, Fabrício? É preciso que a gente se pergunte a razão desse sofrimento psíquico. Por que os homossexuais experimentam numa cultura heteronormativa construída há 3 mil anos, por que eles experimentam um sentimento negativo em relação a si mesmo? É preciso se perguntar isso. E qualquer terapêutica tem que fazer o homossexual passar da vergonha para o orgulho e não reforçar a vergonha. Tudo isso tem a ver com a minha própria história de vida, sabe? Assim, eu acho que me colocar no mundo com as desvantagens, digamos assim, que eu vim nesse mundo, exigiu de mim uma afirmação, até, e ao mesmo tempo a cordialidade, porque sem cordialidade você também não dialoga, você não segue adiante. Então é preciso ser cordial e afirmativo. E aí o fato de eu ter vindo, né, da camada mais pobre da população, de uma família desestruturada, com um pai que tinha problema com o alcoolismo, com a mãe semi-analfabeta, com 6 irmãos, para se firmar nesse mundo é um pouco difícil, né? Ah, máquina! Poderia ter caprichado um pouco melhor nesse presépio dele, né? Ô, máquina! A máquina reagiu ao nosso pai. Gigantinho. Inimigo secreto. Isso é um jogo que vem personalidades e tu tem que falar mal da personalidade sorteada. Certo. Mas tem que falar mal mesmo, como se fosse uma propaganda eleitoral demoníaca. Nossa, será que eu vou conseguir falar mal da personalidade sorteada? Vai, puxa a alavanca. Vamos lá. E reze. Reze pra que caia alguém que não esteja na tua bancada. Vá! Meu Deus. José Sarney! Que coisa linda! Obrigado! Olha, José Sarney é um oligarca, né? É uma, digamos assim, quase um fóssil de uma forma de fazer política que eu espero que seja erradicada, assim. Infelizmente, José Sarney existe para o povo do Maranhão, porque ele não dá chance de novas lideranças políticas emergirem e que essas novas figuras políticas possam emergir comprometidas com o bem-estar da população e não com enriquecimento e com privilégios pessoais, como ele faz e a família dele faz. José Sarney tem, sei lá, centenas de escolas com o nome dele no Maranhão, centenas de escolas, manda praticamente na justiça, manda... E como escritor? Como escritor, eu confesso para você que eu nunca me permiti ler o José Sarney, porque a vida é muito curta. A gente precisa priorizar outras coisas. Por exemplo, eu nem li a Divina Comédia ainda. Mas tu tá esperando para ler junto? Não. É porque tem muita coisa na fila. Bom, mas já que você me pediu uma propaganda falar mal... Todo ser humano tem um lado bom e um lado ruim. Entendeu? E eu conheço o meu lado ruim. Eu me sinto envergonhado de saber que nós temos políticos que tomaram tanto dinheiro público e o povo continua na miséria. O que ele representa como política, que é um pouco a escola a qual pertenceu Antônio Carlos Magalhães e pertence o Jader Barbalho, ou seja, são esses oligarcas. Aqueles que tiram para depois oferecer. Eu diria que os que empreendem a política do pão e circo, sabe? Os que empreendem a política assistencialista, os que compram votos, né? Esse tipo de política, assim, compra voto indiretamente, através de um assistencialismo rasteiro. Os que não fazem políticas públicas para mexer nas estruturas, né, da sociedade, não faz uma mudança estrutural que permita a distribuição de renda, sim, acesso à educação de qualidade, à saúde de qualidade. Se você for olhar, o Índice de Desenvolvimento Humano, o IDH do Maranhão, é um dos piores do mundo. É horrível. A família Sarney está no poder há muito tempo, então eu me sinto absolutamente à vontade de falar da pessoa pública dele, falo mesmo. A pessoa privada eu não tenho acesso. Eu não sou amigo dele, não sou amigo da família dele. Eu estou fazendo aqui uma crítica à pessoa pública dele. Mas tu faria composição com ele? Tu tentaria outra... Pá, não me misturo, não quero saber disso para minha vida, não tem nem condições de diálogo. Não, eu acho que diálogo tem que ter, porque a gente não pode ignorar uma força política que está aí. É burrice, entendeu? Você ignorar essa força política. Agora, dialogar não quer dizer você se submeter à concepção de política que ele tem. Dialogar não significa você usar a mão dos mesmos critérios, dos mesmos...
dos mesmos métodos que ele usa. Dialogar é praticamente... Quer dizer, não dialogar é praticamente impossível. Dialogar é imperativo, já que essa força política existe. Se eu fosse, por exemplo, alguém que hoje conseguisse me eleger prefeito, por exemplo, de São Luís, tendo no governo a filha do Sarney, eu não poderia ignorar. Sim, né? Tu tá ferrado. Mas não pode ignorar. E a gente não pode simplesmente virar as costas e dizer, não vou dialogar. Ela é a governadora eleita pelo povo. A gente pode questionar até o processo eleitoral, né? A gente pode questionar a maneira como essas pessoas conseguem se eleger. Sim, mas tu respeita a autoridade. Mas respeita a autoridade, para usar uma própria expressão que ele gosta. Que a legitimidade gosta. Eleitoral. A liturgia do cargo. Eu respeito a liturgia do cargo. A legitimidade eleitoral não existe. Então, a liturgia do cargo. Eu vou puxar a alavanca para ele. Ele merece. Venha! Opa, é um joguinho. É um jogo de memória. Memória, vamos lá. DT ali, qual é? Cabeça da máquina, novela. Opa! Qual a novela mais determinante de sua trajetória literária? Novela mais determinante, cara? Aquela que realmente... não tem ver, que formou o teu imaginário, tem que... Eu diria que a novela foi Vale Tudo. Vale Tudo? Vale Tudo, do Gilberto Braga e do Agnaldo Silva. Que é violenta, né? Uma crítica violenta? É. A impunidade. É uma crítica à impunidade, uma crítica ao jeitinho brasileiro, uma crítica à falta de ética, à falta de moralidade pública, a crítica às situações que nos colocam em encruzilhadas éticas, porque tem um personagem muito interessante na novela que comete um ato ilícito em nome de um... Ele comete um ato, uma coisa ilegal em nome de uma postura ética, que é o personagem Ivan, que é o personagem do Antônio Fagundes, e ele acaba preso pagando pelo crime dele, né? Ele, na verdade, ele suborna alguém, então o suborno é ilegal, né? Mas ele faz isso em nome de uma coisa justa, de uma causa justa. Mas isso é bem a gente tem esse tráfico, né? Da bondade na maldade, da maldade na bondade. O brasileiro, ele tem uma dificuldade de assumir a responsabilidade pelos seus atos. Tem sim. Tem Coloca sempre um fim como desculpa, né? É, e tá querendo sempre um pai também, que justifique, que justifique os seus atos. E tem uma outra personagem, que essa era a personagem síntese da novela, que era a personagem de Regina Duarte, Raquel Ascioli, que era assim, o investimento dos autores na índole do brasileiro, quer dizer, aquele cara que batalha... que carrega o país nas costas, que tem uma vida, que recebe um salário de fome, mas cria os filhos com dignidade. Ela era isso. E ela dizia no início da novela que ela não matava e nem roubava. E no final da novela ela já dizia, eu não mato. eu não mato, mas roubar, dependendo das circunstâncias, se for em nome de uma causa, de uma questão justa, mas é muito errado, né? Eu acho interessante, porque eu não sei também se eu não sou capaz de roubar em nome de uma causa justa. Eu acho que a justiça está acima da lei. Ai. E aí, Raquel? Andei Copacabana inteira. Depois peguei ali na Francisco Otaviano e fui até o final do Leblon. E vendeu alguma coisa? Conta logo, criatura, pelo amor de Deus! 120 sanduíches e não sobrou nenhum! Tu acredita no Robin Hood? Acho que... Bom, é como um mito tu interessante. Tu é o Robin Hood? Não, eu não sou um Robin Hood, mas não, eu acho sou que... o Robin Hood nordestino, eu já senti isso. Mas eu acho que o Robin Hood e Zorro são heróis interessantes por isso, porque... Eles são fora da lei. Você pode ser o Zorro. Você é quase o Zorro. Eles são fora da lei, né? Mas eles não estão acima da justiça. Eles são justos. Então eu acho que a justiça, com um valor, está acima da lei. Nem toda lei é justa. Tu passou pela pobreza, tu já viu pessoas roubando para poder se alimentar. Sim. Já vi. Como tu reagiu? Tu fez isso já? Como que tu reagiu? Olha, eu já roubei para me alimentar quando eu era coroinha da igreja. A gente limpava a igreja da paróquia de Santo Antônio, né? Eu e os outros coroinhas. Eu venho desse movimento da Igreja Católica, fui coroinha, depois fui da pastoral, do movimento pastoral da Igreja Católica. Minha formação política, digamos assim, é toda a partir da teologia da libertação da Igreja Católica. De esquerda, nessa ala esquerda da Igreja Católica. Salve, Leonardo Boff. Salve, Leonardo Boff. Salve, Frei Beto. E quando
a gente ia limpar a catedral, nós todos, a gente não ganhava um centavo para fazer aquele trabalho, que era um trabalho terrível. O trabalho de coronel é o trabalho escravo, todo mundo sabe. E um dia a gente limpando, a gente levantou, viu o cofre de Santo Antônio, porque tinha uma imagem de Santo Antônio, a gente viu o cofre, ele levantou, não tinha um cadeado, levantamos, estava lá o dinheiro, e aí a gente, com fome, morrendo de fome, eram 3 da tarde, pegamos o dinheiro e fomos para uma lanchonete chamada Ogum Lanches. Olha que interessante. Você sai dali daí e vai para uma lanchonete chamada Ogum Lanches. Maravilha. E tomamos, comemos sonho. Sabe o que é sonho, né? Aquele pãozinho com doce. E um copo de suco de beterraba com leite. Comemos. Depois de satisfeita a fome, veio a culpa. E aí a gente ficou culpado de ter roubado dinheiro. Mas uma culpa bem alimentada é muito melhor do que uma culpa faminta. Do que uma culpa faminta. E fomos falar com o Cacau, que era um cara, um dos coordenadores. Falamos com ele, olha, a gente roubou o dinheiro. Aí ele falou, relaxa, que pecado de coroinha desse, perdoa. E aí a gente foi livre desse. Que bom, que bom. Mas então, roubei com fome. Opa! Tá roubando o nosso tempo. O que eu só vejo? O que só eu vejo. Ah, o que só a eu. A máquina tirou isso de ti. Opa. Balaró é Ju, deixa o Omosba. Fogo é Patacuri, fogo é Orixá. Caô, cabecilha, Xangô. Salve. Tecno Macumba? É, o trabalho de Rita Benedito. Ela mudou o nome agora. Ela se chama, não é mais Rita Ribeiro. Ela mudou o nome pra Rita Benedito, que é o nome do pai dela, né? E esse trabalho em especial, eu admiro muito esse trabalho da Rita Benedito, um trabalho corajoso num momento em que está crescendo essa intolerância religiosa, esse fundamentalismo cristão, e aqui eu quero deixar claro que nem todo cristão é fundamentalista, nem toda igreja cristã é fundamentalista, mas há muitos cristãos fundamentalistas e muitas igrejas fundamentalistas. E essas igrejas têm feito ataques sistemáticos às religiões de matriz africana, invadindo terreiros de candomblé, ofendendo mães de santo. No Rio de Janeiro, por exemplo, um centro de Umbanda de 80 anos foi depredado por fundamentalistas cristãos. Então, a coragem dessa cantora, que é uma cantora de MPB, que já foi indicada até ao Grammy latino, ela lançar um disco com um repertório de música popular brasileira que faz reverência aos orixás, como Clara Nunes já havia feito, é fantástico. Ela é maravilhosa. Fantástica. Isso que tu pensa, eu acho que é um bom projeto, que a música, a cultura, ela desarma o preconceito muito mais rápido. Ela desarma. Como disse Grace Jones, ela falou que os negros iriam devolver a escravidão de que eles foram vítimas e toda a diáspora que eles foram forçados, escravizando os brancos com a sua música. Ai, que e isso é lindo, isso demais, é lindo, né? E ela tem razão. A música dos brancos é negra, para citar uma frase da Adriana Calcanhoto, sua conterrânea. Tem uma música dela chamada Negros, que ela diz isso. A música dos brancos é negra, a pele dos negros é negra, os dentes dos negros são brancos. E é bonito isso, porque a música dos brancos é negra. E é isso que ela faz, a Rita Benedito, né? Mostrar que essa música que a gente curte, de Caetano, de Gil, de Benjor, de Caymmi, de Ney Lopes, é uma música negra, é uma herança da religião de matriz africana. Não há renúncia que não possa virar vitalidade artística. Não pode que as pessoas não transformem essa dor, né? O grande vencedor se ergue além da dor. Mas eu tô sentindo que tu é um pouco masoquista. É um pouquinho. Só um pouquinho. Um gemidinho. Um tapinha não dói. Vamos puxar junto? Então. Vamos. A gente não presta. Não mesmo. Tem que prestar, né? Não emprestar. Eu prefiro mais um não tema. Prestar. Penitência. Tá. Tu já sofreu muito por amor? Aquela penitência já, amorosa? Já sofri. A ponto de fazer escândalo? Não sou do tipo que faço escândalo, não. Sofro calado. Mas assim, calado, boicote? Tu apagar tudo, não atender celular, telefonema, fingir suicídio, isso? Não, suicídio eu nunca tentei, mas já chorei muito. Não, eu choro não muito é tentar, sozinho. É fingir. Ah, fingir, não finjo, não. Não. Olha, Fabrício, a rejeição é uma coisa horrível, né? Mas eu não me vitimo muito tempo porque eu sou rejeitado. Mas tu recebeu fora mesmo. Já recebi fora, claro. Mas terrível, pelo jeito, tu falou de...
Já. Tu tá quase rezando, tá em penitência. Eu já recebi. Não, porque eu fui um fora assim péssimo. Porque que quando você já foi casado? Tu tá casado? Não, não tô. Tô solteiro. Tá, mas solteiro, mas já foi casado? Não, eu já fui casado já. O último cara que eu me apaixonei e que eu apostei todas as fichas, assim, de que eu ia ter uma relação bacana, e ele me devolvia da contrapartida, era também verdadeiro, ele... Pô, esse cara me trocou por outro numa noite, num bar, assim, sabe? Então, isso não é fácil. Como é o nome desse canalha aí? Ah, não vou dizer o nome dele. Ah, não, não. Eu não vou expor essa pessoa. Ah, vamos. Ah, não vou expor. Ah, se é pra ser assim... Mas imagina, você tá com uma pessoa que você gosta e que você trocou ali juras de amores. Mas ele não pediu desculpa, não foi? Pediu, mas já foi, cara. Ah, mas tu é um pouco intolerante também. Ah, eu acho que pátria, família, religião e amor quebrou, não tem mais jeito. E preconceito. O que é? O que é que a máquina tá pitando? Por quê? Ah, a gente ficou falando daquilo, né? Eu saio da máquina de vez em quando. Fora da máquina. Que... Máquina, máquina. Hoje eu tive um sonho. Um sonho. Eu lembrei do meu primeiro beijo. Foi na Ângela. Como se eu estivesse comendo um sonho. Um sonho adocicado. E como foi o seu? Me conta. Como foi seu primeiro beijo? Não sei, faz tanto tempo. Pô, tinha 15 anos de idade. Ah, não faz tanto tempo assim. Eu não lembro, velho. Ai, foi uma neguinha. Quando eu tinha 7 anos, ela tinha 9. Com homem, foi certeza que não foi, hein? Puxa, eu não sei nem o nome dele. Foi uma merda. Com uma menina, muito legal. E foi um beijo lambido, foi um beijo bom? Não, foi um beijo de principiante. Foi meio... só encostadinha mesmo. Ah, foi tipo um selo. Um selinho, isso. Foi com um cara que eu nem tava afim e de um estereótipo que eu não gosto, nem não gosto. Loiro e gordinho, sabe? Com quem foi? O que você quer saber? Ah, com... como se diz, coleguinha de escola. Meu marido, tô casado mais de 20 anos. O primeiro beijo selou todo um destino. De quantos anos? 22 anos. É um beijo que conseguiu arrebatar 22 anos dessa mulher. Ficou bobo depois? Fiquei. E já deixou de ser bobo ou não? Deixei faz tempo. Chame a psiquiatra. O beijo é como morder uma fruta? É melhor que morder uma fruta. Teu primeiro beijo foi como uma fruta? Foi melhor até. Como foi seu primeiro beijo? Não lembro. Quê? Mas olha só, Fátima e Robin, não esquecem. Viu, máquina? Não. Então, primeiro beijo. Meu primeiro beijo foi de uma menina chamada Magnólia. Eu tinha 3 anos de idade e ela 28. Tá bom pra você? São esses momentos da minha vida que me faltam experiência. Me desconcertei agora, né? Nossa. 13 anos, meu primeiro beijo, ela tinha 28 anos, e foi numa colônia de férias em Taizê, a comunidade Taizê, uma comunidade ecumênica, lá em Alagoinhas, e foi a primeira vez que eu beijei na vida. Alagoinhas é evoluída, né? Bastante, né? Mas foi bacana, foi, pra mim foi saboroso, não esqueço até hoje do beijo dela, e na verdade, antes... Mas aí tu curou o complexo com mãe, com qualquer pessoa, mais todos. Velho, com vó... Com vó, tudo. Todo meu édipo foi resolvido nesse beijo. Mas o bacana é que, assim, depois da Magnólia, eu tive outras namoradas, outras meninas, assim, né? Eu me assumi gay aos 16 anos, mas eu só fui ter minha primeira relação homossexual, homoafetiva, aos 19. E aí veio toda essa tua... trajetória de fúria delicada. É, de ativismo, assim. Eu estudei num colégio interno, né? O meu ensino médio eu fiz num colégio interno chamado Fundação José Carvalho. E quando eu entrei nesse colégio, eu já entrei... assim, porradão mesmo, já, embora não pertencesse a nenhuma ONG, a nada, eu já era um ativista. E o curioso é que quem me deu esse acervo, né, esse repertório político de enfrentamento da opressão foi a própria igreja, que por seu lado, oprime os homossexuais, né? A igreja católica de esquerda, ela se abre para os movimentos sociais, ela organiza os movimentos sociais, o movimento sem terra, o movimento do sem teto, o enfrentamento do racismo, mas ela ignora a homossexualidade e muitas vezes colabora para a opressão da homossexualidade. Então eu vi que ali eu tinha chegado no muro, nos limites do que a igreja poderia me dar. Então eu saio da igreja, entro no colégio interno
E entro no colégio interno já assumido, quer dizer, já homossexual assumido, embora não sem a experiência, sem a prática sexual, mas assumido enquanto identidade, enquanto desejo, desejo assumido. E me torno um ativista lá dentro da escola, né? E você pode imaginar o que é um colégio interno, sendo gay assumido, tendo que enfrentar o bullying ali naquela escola e os alunos todos organizados contra mim. Então era o bloco do eu sozinho. É por isso que hoje o Congresso não me mete medo, porque essa experiência eu já tinha vivido lá na escola, lá no colégio interno. O adolescente gosta de ti? Gosta. O velho gosta de ti? Gosta. Porque o velho quer te adotar? Gosta, gosta sim. Né? E mesmo que ele não concorde contigo, quer te converter? Isso. É, senhoras, assim, eu tiro por lá, por Copacabana, né? Eu moro em Copacabana. Então, quando eu ando em Copacabana, as senhoras, porque é um bairro de muito idoso, né? Elas têm uma relação muito... E me surpreende, porque às vezes você acha que uma senhora dessa não está atenta. E eu, por exemplo, no lance dos royalties do petróleo, que é uma pauta, né? Que é, né? Eu, como sou da bancada do Rio de Janeiro, eu defendo que os contratos sejam mantidos e que o Rio tenha uma compensação. Essa é a minha defesa. E aí eu encontrei uma senhora, ela veio me abraçar e aí ela falou assim, olha, mas tem uma coisa para lhe dizer, eu discordo dessa sua postura em relação aos royalties, porque o povo do Nordeste precisa desse dinheiro. Sim. Mas achei curioso isso, sim. A gente acha que eles não estão atentos e eles estão atentos. Então eles me acolhem muito e falam muito dessa questão, olha, que bom que você está ali lutando contra o preconceito e pelos direitos humanos. Eu me sinto contemplado porque eu sou idoso. Olha que bacana, o cara se colocar nessa posição de alguém que é difamado, de alguém que é discriminado, porque a nossa sociedade é uma sociedade hedonista, consumista e juvenilista. Chega um momento que ela exclui as pessoas idosas. E ao sofrer da exclusão, a pessoa idosa se sente automaticamente solidária a mim. Opa! O que é isso? O que foi agora? Ah! Contagem regressiva tá acabando. Já? Já. A máquina vai se desligar, pode dar teu recado final. Mas vocês vão me devolver para onde eu tava. Sim, se... Eu espero. Bom, o recado final é que eu adorei estar aqui, ter sido abduzido por essa máquina. Eu sou muito seu fã. Tenho seus livros, adoro sua poesia, adoro te seguir no Twitter. Adoro a maneira como você encara as relações. Eu aprendo muito com isso. Muito obrigado. Ele já obrigado. Me seduziu, eu não preciso falar nada. Você já vai ser seduzido, telespectador. Obrigado.